Trazer aqui com o Favale né, as atualizações em relação à localização e também a participação de outras regiões é, na, nesse conflito e também as ações que elas vão tomando, porque eu estava acompanhando aqui, Favale, a partir hum. das informações enviadas pela nossa produção, de que a Jordânia declarou estado de emergência em meio à ameaça de ataque a Israel e a defesa aérea da Jordânia está pronta para interceptar e abater qualquer drone. Uhum. Uh, ou a aeronave iraniana que viole o espaço aéreo. Para a gente localizar as pessoas que nos acompanham, uhum. como é que funciona, então, a passagem desses drones por esses países que agora já começam a se movimentar, embora eles não sejam, entre aspas, o destino final desses equipamentos? Bom, então eu vou respondendo por aqui, ó. A gente tá falando de um equipamento que tem 2.500 quilômetros de alcance, de autonomia de voo. Então, olhando para cá no mapa. Uhum. Irã, Israel, falou, a Jordânia está aqui, Sim. espaço aéreo fechado já, e acaba de declarar que não vai permitir que seu espaço aéreo seja violado por equipamento militar. Pois é. Então, como o drone tem capacidade de voar 2.500 quilômetros e de uma fronteira a outra, nós estamos falando algo em torno de 1.400, 1.500 quilômetros, dependendo do ponto de decolagem dos drones, ele pode dar a volta. Então, ele já não tem o apoio de, da Jordânia, que se colocou à disposição de abater os drones caso o seu espaço aéreo seja violado. Então, um equipamento militar que voa sobre um espaço aéreo de um país que declarou o fechamento pode ser considerado um ato de guerra. Número dois, é, número dois Iraque. O Iraque também declarou... É, o fechamento do seu Sim. espaço aéreo. Historicamente, eu nem estou voltando tanto assim no tempo. Na nossa história contemporânea, mais recente, século XX, houve uma guerra entre Irã e Iraque. É uma relação conflituosa entre os dois países, mais recentemente estável. Mas o Iraque também não vai permitir. Aí o Irã começa a ter menos opções, né? A Turquia, que está aqui em cima, também não se engajaria ou daria guarida para um tipo de ataque contra Israel. Agora pode haver aí uma sinalização da Síria, que é governada pela família Assad desde a década, da, desde a década de 70, tem aí laços com o Irã, mais amigáveis, poderia fechar os olhos e falar, olha, não vou me manifestar. Mas diante do fechamento dos espaços aéreos, as opções de voo do Irã Passam a ser menores. E eu repito, a capacidade de resposta de Israel, aérea, e agora uhum. acaba de sair mais uma declaração da Força de Defesa de Israel, é que Sim. toda a sua força aérea e toda a sua força naval estão à disposição de resposta para esse ataque, estão de prontidão. Eu não estou relacionando apenas os caças capazes de interceptar em voo, mas também dos navios que são é, equipados com, hoje, equipamentos que identificam essas ameaças e disparam contra a partir de navios colocados ao longo aqui da costa israelense no Mar Mediterrâneo. As opções do Irã estão diminuindo a cada minuto que passa. Como é que ele vai atacar? A gente não sabe, mas repito, essa iniciativa do Irã, ela parece muito débil, muito simples uhum. diante de uma força de defesa de Israel. Deixo aqui, não quero ser o mensageiro do caos. Mas, para mim, ainda tem alguma coisa nas entrelinhas. Que a gente ainda vai precisar acompanhar ao longo do desdobramento. Agora, Favali, aqui, então, se a gente voltar oh, no mapa, rapidamente, aqui a gente tem, então, a Cisjordânia. A Cisjordânia, que está E essa Cisa, faixinha pequenininha que está é debaixo de aqui é justamente a faixa de Gaza. Eu estava acompanhando outras informações que chegam agora, que o ministro da Defesa do Irã disse que qualquer país que abra o seu espaço aéreo ou solo a Israel para atacar o Irã receberá uma resposta decisiva e também a manifestação dos Estados Unidos agora de toda essa reunião Joe Biden cancelando claro. a sua folga, digamos assim, para se concentrar nessa situação. Eu quero conversar mais uma vez, antes de tudo, um rápido intervalo aí pro pessoal da rádio, daqui a pouco vocês estão de volta para continuar nessa cobertura que nós estamos fazendo agora da escalada da tensão no Oriente Médio com o um ataque de drones feitos pelo Irã para Israel. Eu quero conversar mais uma vez com a Cássio Miranda, o Acácio como que você vê agora a atuação dos Estados Unidos que tem e já dá o seu apoio há algum tempo a Israel? Mas justamente no momento em que esse gabinete de guerra de Israel volta a se concentrar e a se reunir de maneira mais intensa por conta desse ataque que, como o Favale mencionou, é apenas um dos elementos que a gente está acompanhando até agora. Desse, dessa decisão do Irã de também abrir uma frente contra Israel. Evandro, eu acho que é um teste de fogo para o presidente John Biden por uma razão muito simples. Se nós olharmos para os últimos meses, o Biden estava um pouco distante do conflito. O eleitorado democrata, principalmente, recebeu de forma muito negativa essa atuação contundente. Dos Estados Unidos em prol de Israel e contra o Hamas. E, obviamente, em considerando que este ano nós temos eleições nos Estados Unidos, o Biden estava um pouco distante dessa situação. Agora, Olhando para o dia de hoje, olhando para os ataques que estão acontecendo. O Biden necessariamente precisará se posicionar e não há um outro caminho que não seja uma posição em prol de Israel e uma posição contundente em prol de Israel, ajudando, inclusive, com estrutura física, com estrutura militar e com os recursos necessários para que os prejuízos a israel não sejam tão evidentes até porque nós falamos há pouco e vale reiterar israel neste contexto representa as potências ocidentais contra as potências orientais então os estados unidos dependem é, deste posicionamento e depende de uma defesa a israel eu só queria até acrescentar um ponto sobre o que o Favalli disse é, no que diz respeito ao ataque. É um ataque débil, mas Favalli, eu gostaria que você falasse, quando a gente lembra que o Iron Dome tem uma eficácia de 90%, 93%, um pedaço desses drones acabará atingindo o território de Israel. E eu estou acompanhando aqui, aparentemente, o Hezbollah e os Houthis também estão atacando alguns mísseis em direção ao território de Israel. A soma destes ataques eventualmente pode trazer é, prejuízos maiores, né? Eu quero...